Eu comi uma das melhores feijoadas de São Paulo e dessa vez a vovó veio junto. Vem comigo conhecer a Flor do Paraíso, um bar e restaurante que fica aqui na Vila Mariana. E ó, tem promoção de balde de cerveja todos os dias. Mas agora sim veio ela, a feijuca que chega borbulhando. A porção grande vem com tudo isso de acompanhamento. É muita comida. Serve fácil três pessoas. E ainda tem duas caipirinhas inclusas. Mas bora preparar o prato. Eles fazem a feijoada às quartas, sábados e domingos. A vovó curtiu tanto que até aplaudiu a comida. Essa porção grande de feijoada light custa só R$ 79,90. E ainda vem com duas sobremesas de brinde. Juro, valeu a pena demais. Agora já segue a gente aqui para mais reviews como esse.